se deslocando da região. Gol do presidente, é o gol do Bolsonaro! Gol do Bolsonaro! Gol do presidente Jair Bolsonaro! Olha, o presidente recebeu livre, me pareceu uma grande marmelada, porque ninguém foi atrás dele. Ele saiu na mesma linha, o toque ali, e o presidente, quando ele toca com muita categoria, tropeça, cai, e ele deve ficar afastado uns 14 dias da presidência, depois desse gol que ele fez aí, ó. Mas tá aí o gol do presidente Jair Bolsonaro.